Olá pessoal, o Aconselho aqui está na sede da Adler, aqui em Florianópolis. Adler é um fundo de investimentos que tem como um dos sócios o nosso colunista, que vocês devem ler com frequência, certamente, Eduardo Boixá. E hoje estou aqui para conversar com dois profissionais de publicidade. Dirigem duas empresas bem conceituadas aqui em Santa Catarina, que é a Melina Costa, da Trend Content, que o nome da empresa dela já diz o que faz. E o Rodrigo Cancelier, um dos sócios fundadores da 9mm, hoje provavelmente a maior agência do estado de Santa Catarina, que estiveram numa missão em Austin, acompanhando o festival South by Southwest por 3 dias ou 4 dias, não vamos saber isso já já. Melina? Foi mais, foram 10 dias. 10 dias? 10 dias de evento. Meu Deus, para ver 5% do que eles colocam lá, é loucura. Como é que é para vocês estarem em Florianópolis depois de uma experiência lá? O South foi iniciado em 1987 em Austin, basicamente para falar de teatro, cinema e música. E foi mudando para hoje ser o que é considerado o evento mais completo, mais amplo no universo da tecnologia, da inovação, da comunicação. O que é para vocês? Descreva assim rapidamente o que é esse festival. Quer começar, Caixa? Posso começar? Pô, sensacional, já isso assim, a experiência que eu tive lá assim, indescritível assim, eu já tive em várias missões, vários eventos. E é algo assim que só estando lá, né, para a gente conseguir trazer essa experiência, né? Até brinco assim, porque eu não conhecia muito, sempre escutava, né, de um tempo para cá que a gente começou a escutar, que lá virou um pilar importante, né? Porque realmente começou como um evento de música e eu comecei a estudar um pouco. Começou lá em 87. 1987 e de lá vários expoentes aí da música, por exemplo, eu estava lendo John Mayer, James Blunt, foram tudo Sim. revelados lá, tocando de repente lá, totalmente inexpressivos na época, né? Mas muito conteúdo, foi um festival sensacional, né? Uma interação, a gente teve, fomos lá através de uma missão empresarial, né? Foi muito bacana. Quantas pessoas nesses 10 dias passaram por lá? Vocês têm esse número, com certeza. Eu assim, ao certo, que eu tinha escutado, a Melina pode me corrigir, que a gente teve lá na prefeitura, eu acho que foi em torno lá de 200 a Meu 200 a Deus. 200, 200 a 250 mil pessoas, onde a nossa, o Brasil foi uma das O maiores, segundo, depois do segundo, americano. foi o Delegação maior, mais maior. expressivo. A gente estava em 3 mil e poucas pessoas lá de Nossa. brasileiros, né? A gente via muito português sendo falado na rua. Quero deixar minha impressão aqui também que foi o festival que mais me impressionou de tudo que eu já fiz na minha vida. Vale muito a pena ir. É importante falar que hoje eu considero que é o maior festival de inovação, economia criativa. São várias trilhas de conhecimento. Então, health tech, educação, filmes, música, o que sustentabilidade, o que tem no topo do que se está falando de tendência acontece lá em Acontece Austin lá. e tem pessoas impressionantes, os melhores do mundo passando informação para gente. Então foi realmente incrível, vale muito a pena ir. Super impactante. Eu queria resgatar aqui 2022 e 2023 e também 2024 os temas principais, o que foi destaque lá. Em 2022 falou-se muito em tecnologia, mudanças climáticas, saúde mental. Eu acho que também falaram muito este ano lá. 2023, muito em internet, inteligência artificial, ética, carreira e as conexões humanas. E agora em 2024, o que predominou basicamente foi o deepfake, produção de conteúdo, imprensa e neurotecnologia. Claro que teve muito mais que isso, mas como os principais desses pontos, o que que vocês, que lições vocês tiraram deste ano? Dessas abordagens mais destacadas, digamos assim. Eu considero que foi uma evolução, assim, porque, por exemplo, inteligência artificial foi um dos temas mais abordados lá, dentro da trilha de inovação, criatividade, enfim. E eles consideram que hoje é como foi a criação da internet, como foi. É um super ciclo de tendência e que vai mudar a vida como ela é hoje. É isso que foi.
comentado, né? Sim. E daí essa questão do deepfake está relacionada um pouco a isso. A questão de que, a partir do momento que a inteligência artificial domina o cenário, você tem um cenário muito positivo, você pode ir para dois lados, né? Um cenário, sim, muito positivo, onde tudo melhora, você trabalha melhor, você tem mais performance, enfim. Mas também você pode ter um cenário muito negativo, como todas as ferramentas que são utilizadas, né? Onde a deepfake, onde utilizar para ciência e biologia, onde você pode utilizar para ter um problema de saúde mental generalizado, porque as pessoas não sabem como lidar com essa nova tecnologia. Então, na minha visão, as coisas foram evoluindo ao longo dos anos. E a tecnologia, como ela está num formato exponencial, todas as empresas agora estão ligadas à inteligência artificial. Então, estão analisando muito o lado da legislação, o lado de como você faz essa transição com ética. Então, isso é uma coisa que pesou bastante na minha visão, além da economia criativa. Não, complementando o que a Melina falou, dou total razão à linha que ela explorou aí. E realmente, a gente teve em grandes empresas, olhando o lado das empresas, né? A gente teve no Google, tivemos várias outras empresas aí que são globais, né? E falando muito desse modelo, realmente, a linha de discussão foi tudo na inteligência artificial, foi marcante, né? Mas, por exemplo, a gente fez um questionamento dentro da Google, né? Pô, será que a OpenAI já não está passando a Google e tal, né? Uhum. Mas daí eles exploraram muito isso, a questão jurídica, né? Pô, a Google, como já é uma empresa muito estabelecida, né? A gente não pode ficar também dando voos assim, solos assim, para daqui a pouco dar algum problema ético, né? Eles tiveram alguns problemas, porque muitos, com essa, não, política da lançar fora, né, esses modelos que estão surgindo, que querendo ou não, a inteligência artificial são modelos, são modelagens, né? E no fim, tu fala uma coisa lá e aparece outra, isso dá um impacto muito grande para a Google, diferente um pouco da OpenAI, que está com uma cara um pouco de startup ainda, apesar de ser uma empresa aí avassaladora em termos de investimento e tal. Então, a gente viu muito isso, a discussão realmente está muito na abordagem ética, né? E na abordagem também nessa trilha educacional, né? Em que sentido? Pô, é muito estranho, né? A gente tem filhos, né? Pô, surgindo aí, pô, o que a gente teve de impacto? Pô, fiz aula, até vergonha falar, mas caligrafia, né? A gente fazia caligrafia, hoje as crianças tudo no touchscreen, e hoje é tudo muito fácil, o impacto da inteligência artificial, tudo vai estar ali. E como a gente vai ensinar essas crianças a pensarem criticamente, né? Não, mas se não tiver um cuidado e um alerta sobre o problema de saúde mental, nós vamos ter sérios problemas a curto prazo, sem dúvida. Quem tem filhos e quem sabe como é que é a juventude, a molecada hoje, como é que pode uma criança de 10, 12 anos aprender sozinha tudo que elas sabem, acessando o celular? Pelo celular eles aprendem tudo, editar, falar, sozinho. Porque está tudo muito fácil. E daqui 2, 3 anos? Não vai nem precisar acessar nada, vai vir tudo meio, né? É estranho pensar assim. Mas também se discutiu muito o futuro da cultura organizacional das empresas. O que vocês poderiam compartilhar com a audiência do Acontecendo Aqui? Que estamos no mercado regional, né, buscando sempre crescer, sempre ter relevância nesse futuro da organização das empresas. Falando de saúde mental, de home office, de workspace. CLT... todos esses desafios. Eu posso conduzir assim, fazer uma analogia com as visitas que a gente fez, né? E a gente entrava nas empresas, por exemplo, segunda-feira e sexta-feira, quando a gente foi nas empresas, como Apple, Google, achei impressionante, assim, a gente achou até, de repente, será que é uma coisa fake aqui, né? A empresa soltava pra gente, tu via assim, ó, umas baias, assim, os locais de trabalho, tinha uma pessoa perdida lá e dela até se justificava. Porque aqui a gente está trabalhando muito no ritmo do que as empresas estão trabalhando aqui, os grupos, né? Terça e quinta está vindo tal e tal, né, grupo de empresa, quarta e sexta, ou segunda, quarta, talvez à tarde e tal, porque a gente visitou uma empresa de manhã e tal, mas é impressionante. Então, essas empresas que talvez da economia criativa tenham uma cabeça mais aberta, é algo muito leve.
Mas, por exemplo, a gente não chegou a ir na Tesla, mas tivemos um happy hour com o diretor da Tesla, que era brasileiro. Então, vem muito, acho, também do gestor, né? Por exemplo, o Elon Musk, que é um dos investidores lá, CEO, eles falaram uma coisa muito interessante. Quando todo mundo voltou da pandemia nesse esquema híbrido, né, e tal, né, alguém fez o questionamento, ah, a gente vai poder continuar híbrido, né? O Elon Musk até falou uma frase que ficou bem conhecida, ó, depois de vocês cumprirem as 40 horas presenciais, vocês podem trabalhar em casa o resto do tempo que vocês quiserem, né? Então, acho que vem muito da questão cultural, dos líderes, enfim, né? Mas o que eu trago de lição para a minha empresa é que a gente está trabalhando de uma forma híbrida muito bacana e hoje, querendo ou não, as pessoas mesmo se adaptaram, né? Tem gente que se adaptou muito bem em casa, tem gente que gostou do híbrido e tem gente que gosta do presencial. Então, a gente tem que respeitar e saber trabalhar com essa cultura dentro das empresas. Pelo e menos, tem funcionado bem a parte de criação com esse pessoal mais em casa e até em outros estados não presentes? Não é, como é que é a produção e a qualidade que vem daí? Quando a gente ficou naquela época, resgatando a época triste de lockdown, tudo foi bem traumático, mesmo porque a gente estava aprendendo a trabalhar com isso, né? Hoje a gente já tem ferramentas muito interessantes, né? A gente teve até a Namiro, que é uma das empresas que a gente foi, que trabalha muito com isso. Ela tem uma ferramenta lá, por exemplo, que é o brainstorming em texto. Porque às vezes a gente não consegue casar a agenda de todo mundo. Sim. Eu não usei isso, mas é um lançamento. Eu já usei. A gente consegue fazer até projeto de branding com equipes, onde a gente faz a linha toda da metodologia e a gente consegue colaborativamente, pessoas em outros países, fazer esse projeto junto e conversando e ali montando, inclusive com algumas coisas que parecem uns post-its, assim, as pessoas vão colocando, é bem legal. Né? Eu queria dar o meu ponto de vista em relação à cultura empresarial, que para mim foi uma coisa que marcou muito, principalmente nas visitas, o quanto nos Estados Unidos é forte essa questão de ter uma cultura forte dentro da empresa. E isso conecta tudo na minha visão, porque a gente vai no Google, o Google tem uma cultura empresarial mais leve, então tem espaços incríveis, assim, onde tem um chefe disponível se você quer aprender. Era tipo um negócio meio Masterchef, assim. Se você quer aprender a cozinhar, a cafeteria com barista disponível o tempo inteiro, você esqueceu o seu aparelho em casa, eles têm lá para emprestar para você, você só passa o seu crachá, lavanderia, sala de música, sala de jogos, uma série de coisas. Então, é uma questão de retenção de talentos também, porque é muito forte esse ponto de depende da liderança, mas eles têm essa dificuldade na retenção e nos talentos serem treinados, enfim, dentro da empresa. A cultura empresarial, ela vai além, ela chega no branding, por exemplo, porque a gente entra numa Apple da vida. A arquitetura é toda minimalista, tudo parece um aparelho da Apple, né? Então, eu analisei muito esse ponto, assim, nossa, a diferença de cultura empresarial. Todas elas muito fortes, muito focadas na gestão, em produtividade, como ser produtivo nesse formato novo híbrido, né? Sempre com KPIs, medições, feedbacks, então uma série de coisas que hoje a gente estuda na gestão e que eles implementam há muito tempo já e já é muito forte, né, Caixa? Acho que isso foi um ponto bem importante para a gente. Complementando, importante essa linha aqui da cultura que a Melina comentou, realmente ficou bem marcante, a gente perguntava o que tem isso, né, aqui na empresa, umas coisas diferentes, realmente para atrair as pessoas, né? Na Salesforce, por exemplo, a gente viu, pô, a cozinha deles, tudo que eles ofereciam, tudo. Não, a gente começou agora a ter uns cafés da manhã aqui para estimular as pessoas, né? Então tem atraído. Muito legal na Google que a gente viu, uma das salas estava meio de canto lá, com um monte de coisa jogada, assim, a gente achou meio estranho para um Google da vida. Alguém perguntou o que é isso. Não, aqui é um espaço que não é da Google. Maker, um espaço maker. Porque o cara tem um hobby de fazer, sei lá, estampa de camisa em casa. Tinha uma coisa, ele vai fazer ali, porque eles querem cada vez mais que os profissionais tenham a empresa como a casa deles. É, né? O lado B do profissional, né? É. O hobby. E outra prazer, coisa, né? Muito interessante da Google, nesse estilo cultural, que tendo um crachá da Google, tu pode entrar em qualquer sede da Google no mundo.
E falando um pouco, entrando outra coisa curiosa que a gente perguntou, a gente teve uma, o pessoal lá, o gerente, no caso, cuidava do marketing cloud deles e tal, daí a gente perguntou como é que funciona, né, essa questão de vocês, a rotina, a integração da equipe. Não, o nosso é de acordo com o sol. Eu achei muito interessante, porque eles funcionam 24 horas. Então, tem que ter um gerente responsável, pelo menos 8 horas no dia. Então, eles dividem em três, de acordo com o sol nascente. Então, tem um cara em Singapura, teve outro cara ali, não sei onde, na Europa, e tinha ele que estava em Austin. Então, 24 horas tem um gerente responsável e o diretor dele ficava em Atlanta, excepcionalmente ficava em Atlanta, mas porque eles têm que estar cobertos, não pode parar um minuto sequer, deu alguma pane, alguma coisa, tem que ter um gerente na sua cadeia resolvendo isso daí. Uma empresa global, né? Então, eles têm um formato de trabalho que ele entende todas as situações que podem estar acontecendo no mundo todo. Uma coisa que eu também achei interessante é a que está ligada a essa questão de retenção e de treinamento para ter profissionais excelentes, é que eles investem nos fornecedores, na cadeia, em lugares mesmo fora dos Estados Unidos, para formar esses profissionais na área de tecnologia, no que eles precisam, para entrar na empresa. Então, o investimento social, muito forte ESG, que é uma coisa que também está forte aqui, né? Mas o social, ele está muito ligado a essas, a força de trabalho, né? A colocar pessoas no mercado de trabalho. Então, a sustentabilidade, como que o seu aparelho da Apple, ele não vai fazer mal. Hoje, a Apple é a primeira, me corrija se eu estou errada, a primeira que já tem toda footage de carbono zero, né? Eles têm um projeto muito ambicioso até 2030, que é eliminar todo o vestígio de prejudicial ao meio ambiente da cadeia, não só da Apple, como da cadeia inteira. Zerar tudo. Né? E isso foi uma coisa que me chamou bastante atenção, o quanto eles estão muito mais evoluídos que a gente aqui no Brasil, em termos de... porque eu tinha uma ideia diferente, né? Que nos Estados Unidos eles não estavam nem aí. Mas que, não, dentro dessas empresas de tecnologia, principalmente, isso é uma prioridade. Modernas, a empresa do Vale do Silício é outro planeta, né? Outro planeta. E complementando, porque eu escutei, assustador, né? O jeito do americano, né? Falaram, tem um índice lá que se todos os países do mundo levassem essa cultura consumidora dos Estados Unidos, né, a gente teria que ter 4, 5 planeta Terra, né? Que é muito assim, taca fora tudo, não substitui, não recauchuta nada, né? Mas complementando realmente o que a Melina falou e fazendo até um agradecimento a uma pessoa que nos recebeu, que talvez vai estar nos assistindo depois, o Marcel. Marcel Ribas é um cara daqui, né, manezinho da ilha, já mora há 18 anos lá, trabalha no Google. Ele foi a nossa ponte lá da missão e acredito que muito do êxito dessa missão foi parte dele. Que eu me lembrei... Eu tenho certeza. A Melina falando da Apple, porque a Apple é uma empresa quase impossível de entrar. Então, ele teve uma habilidade de conseguir, através de um diretor, que é esse diretor de environment, de supply chain e tal, que cuida de toda essa parte de ESG, ele conseguiu, por ter uma amizade com o cara, de andar de bike, tudo foi uma coisa bem... Ele conseguiu essa agenda, porque é quase impossível. Então, a gente teve essa manhã de imersão. Então, foi muito bacana que ele teve essa habilidade, o famoso jeitinho brasileiro, que eu acho que funciona muito nesse lado empresarial, mas no bom sentido, né? Claro. De ter o jogo de cintura. Que a gente via, quando era, muitas vezes, um americano atendendo a gente, aquela coisa. A gente tem que chegar muito no horário e tal, senão ele já fecha a cara, tudo, né? Tem que ser uma coisa muito boa. E o brasileiro já é aquele jeito. Eu acho que essa riqueza que a gente leva do emocional, tudo faz muito a diferença. E do relacionamento também, né, Caixa? Desculpa, não queria te cortar, mas o que eu vi, que a nossa missão foi muito diferenciada, inclusive de outras missões que saíram de São Paulo, enfim, foi essa pessoa que ele formou, como está lá, 18 anos, formou a comunidade de brasileiros nas empresas de tecnologia em Austin. Então, ele tinha conhecidos em todas as empresas. Então, a gente teve acesso a coisas que ninguém tinha, porque
essa proximidade que o Caixa falou, né? Então, na minha visão, não existiu uma missão para a Austin, para a entrada nessas empresas de primeira linha, porque a gente só foi empresa incrível de primeira linha, recebidos como fomos, almoçamos na Google, tomamos café da manhã nas empresas. Então, assim, entramos em espaços que provavelmente outras pessoas não entrariam. Não entrariam, né? E complementando ali, eu entrei nesse assunto para complementar a questão da Apple, que mudou um pouco até meu conceito, que eu achei que era só marketing. Quando a gente teve a apresentação ali do diretor, será que é tudo isso mesmo, né? Que a gente teve acesso a ações desde sustentabilidade, sociais, que eles estão fazendo no mundo inteiro. Até a gente vai, pô, um lugar na África, um lugar na América do Sul, que eles estão lá, né, abraçando a causa. Então, realmente, depois a gente teve um acesso a pessoas que trabalhavam lá. Não, cara, os valores deles são sensacionais mesmo, né? É cultura. Então, é cultural mesmo. E essa pessoa que nos atendeu, o diretor lá, foi muito interessante que ele trabalhou 35 anos na China, americano, e trouxeram ele da Nike. Porque quando a Nike teve aquele impacto do trabalho escravo na época e tal, e como ele já tinha todo esse know-how, trouxeram ele para Apple para implantar tudo que ele implantou, desmistificar um pouco essa questão de exploração, tudo, mas implantar o que ele estava fazendo em termos de... E procede realmente, Melina, na questão do carbono zero, aquela coisa do nas empresas, está sensacional. Isso a gente pode ver as mudanças culturais nos próprios produtos dele, que a gente não se toca. Quando a gente comprava aqueles computadores da época, que vinha aquele plástico, tudo, hoje tu vê o mínimo de plástico possível, tudo. Então, ele justificou tudo. Consciência que demorou um pouco. Mas vem da liderança. Ficou bem claro que, dependendo da liderança, isso vai mais rápido ou não vai tão rápido, sabe?